foi? Foi. E vamos. Bora. Pode ir normal, vai. Corre do jeito que você correu. Aham. Mais uma. Não precisa olhar direto pro sol, não. Olha pra uma árvore, alguma coisa. Consegue girar assim dos lados? Lá, girou? Vem. Não. Só uma soquinha. Ou o cara vai chegar assim, ó. Vai só. Tudo assim. Virou pra frente. Muito rápido. Você não tá andando reto. Juntou.